tia Vânia é muito engraçada, mas às vezes ela vira uma pimenta. Eu gosto do carinho que eles dedicam a gente, aos alunos. Eu gosto da forma de ensinar dos professores. Eu sempre tive professores muito queridos e eu nunca tive um professor que eu não gostei. Os professores são muito queridos e eu adoro o carinho que eles têm pelos alunos. Uma palavra que vai definir os professores no Dom Bosco, bom, eu acho que é competência, porque todos são muito competentes. Eles conseguem passar muito bem o conteúdo proposto, seguindo o planejamento, mas não só isso, eles também são ótimas pessoas que preparam os alunos para a vida, porque o trabalho do professor não é só passar conteúdo, chegar lá, isso é assim. O professor prepara a gente para a vida. Aqui no SEB Dom Bosco, o clima é de união entre os alunos e os professores. Desejar um ótimo dia dos professores para vocês, vocês merecem, por ajudar a gente esse ano inteiro, estar ali em cima e falando para a gente nunca desistir, é muito difícil. Um beijo para todos os professores. E para todos os professores do SEB Dom Bosco, feliz dia dos professores. Um grande beijo. E a todos os professores do SEB Dom Bosco, um feliz dia dos professores. Para todos os professores do SEB Dom Bosco, queria desejar um feliz dia dos professores e agradecer por fazerem parte da nossa vida. Obrigado e um beijo no coração.